vai o Constructor. Quando ativar o Guardian, vamos para Sunai. Reportem para Palma. Spartans, o Constructor parece trabalhar como planejado, mas pode levar um tempo. A Palmer estava procurando vocês. Reportem para a Palmer, Osiris. Quando o Constructor estiver pronto. Tudo preparado. Vamos começar quando o Constructor estiver pronto. A doutora disse que a calibração pode levar dias. Então começamos antes. Esperei tempo demais para perder essa oportunidade. Comandante. Missão cumprida. A doutora Halsey está com o Constructor. Bom trabalho, Osiris. Quando a Halsey terminar com o Constructor, vou tirá-la daqui e o grupo do árbitro vai para Sunion. Osiris, venham ver isso. Estou usando essa estrutura para carregar a gravação de Meridian no Constructor. Estejam prontos para ir quando eu der o sinal. Aguardando, doutora. Fiquem confortáveis. Pode demorar horas. Retiro o que disse. Tá indo para Sunion. Em direção ao Guardian. Árbitro, é agora! Cairá! Sanrilho estará livre!
Você sabe o que fiz para criar os Spartans. Foi em nome do bem maior. Doutora, não temos tempo. A Cortana é feita de uma matriz da minha mente. O domínio lhe dá um incrível poder. Entendo. Spartan Locke. Faça-a parar. Mas... traga John de volta para mim. Osiris, formação. Todos prontos? Na verdade, Tanaka, faz um favor. Fala umas palavras. Foi um longo caminho. Ainda não acabou. Vamos dar um bom salto como planejado. E cuidar dos idiotas como se deve. 90 segundos para o desembarque. E que o Buck pague a primeira rodada quando acabar. Se a gente sobreviver, eu compro o bar todo. Esquadra Osiris. Sinal verde. Lá vem eles. Comigo. Ataque a defesa aérea. Limpem as zonas de ponto. Força Rídeos. Primeira defesa aérea. Avancem. Eliminem. Eliminamos defesas aéreas no caminho. Boa sorte, Spartan. Igualmente, Armin. Espadas de Sarrilhos! Hoje Sunayun cairá! E ao seu lado, Governor! Aqui, irmãos! Ok, Spartans. Temos um longo caminho até o Garden. Vamos! Inimigos na entrada. Funcionou e o Constructor fez o que devia. O Guardian vai se mexer. Só temos que chegar perto para subir nele quando começar. Espadas de Sarrilhos! Todas as naves reportem caos na estação! Massacre na estação! Evolução na estação! Todas as naves concentrem o fogo nas forças aéreas Covenants! Derrubem eles na água! A frota do árbitro está chegando. Derrubem as defesas aéreas.
plataforma antiaérea. Destrua. Tem espaço para as espadas de Sanguíneos. Peguei um grande. Destrua o núcleo da defesa aérea. Desativa o canhão. Canhão desligado. Spartan Locke para as espadas de Sanguíneos. As defesas aéreas caíram aqui. Confirmando, Spartan. Enviando suporte aéreo. Continue. Temos muito o que fazer. Elite me atacando! Danificadas. Tudo bem, Locke. Levantei. Obrigado.
Vamos mudar seu tempo. Ocupem aquela posição. Estou no local. Cápsulas de inserção. Defesas aéreas. Desativem. Destruído. Espadas de Sanquilhos. Outro canhão destruído aqui. Positivo, Spartan. Todas as naves. Os Spartans abriram mais espaço aéreo. Avancem e marquem presença. Reforços na porta. Sua aliada!
Derrubem eles! Constructor achou o caminho nesse caos? Se ele não conseguiu, é melhor alguém pensar rapidinho em outra solução. A doutora Rossi disse que o plano funcionaria. Confio nela. Três canhões, divulguem logo. Nossa carona vai embora. Avançar. Entendido. Deixa comigo. Desliguem os canhões. Ataquem ou encontrem as fontes de energia. Estou no chão. Minha armadura travou. Me ajudem. Vamos lá, Lloyd. Obrigado, Spartan. Eu preciso de suporte! Esperem, já vai.
um escudo. Faltam dois. Acertei ele. Lançando uma granada. Tem um alvo lá. Bateria próxima. Isso deve acabar com o escudo. Vamos atacar. O canhão já foi. Só falta um. Tenho visão do elite. Por essa luta. Granada, acabou! Tô preso! Vamos lá, Loki. Vamos lá, elite. Levante. Obrigado. O elite vai atacar! Vou eliminar o Grant. Canhão abatido. Bom trabalho, Spartans. Árbitro, canhões desligados aqui. Minhas tropas vão chegar e proteger sua posição. Avancem até o Guardian. Vocês devem alcançar o Master Chief a tempo. Entendido, árbitro. Phantoms aliados chegando. Spartan Lock, câmbio. Aqui. Vou lá de novo.
As defesas continuam protegendo os céus entre vocês e o Guardian. São muitas. Não consigo levá-los até o seu destino. Vocês precisam de outro caminho. Existe uma passagem aí até o subterrâneo de Sunayo. Isso vai dar acesso direto ao Guardian. Obrigado, vamos lá. Osiris, encontrem a passagem que a Maki falou. Aceite o novo caminho ou morra com o antigo. Façam o que a Maki disse. Tentem chegar até a cidade subterrânea. Um elevador para o subterrâneo. Todo mundo no elevador. Boa sorte lá embaixo, Spartan. Árbitro, vamos pro subterrâneo. Cuidado, antes do Guardian saltar no Sleep Space, ele libera uma série de explosões de choque. Se tirar as naves do caminho a tempo, o Covenant vai ser atingido. Vitória e honra não nascem de sementes receosas, Spartan Locke. A sua colheita será grande. Quando vir o Chief de novo, mande-me saudações. Claro, senhor. Locke, nunca ouvi um Sanhili falar com um humano assim. Vou tentar não lembrar. Vamos, o Guardian pode sair a qualquer hora. Não vamos perder a carona até o Chief. Espera. Vamos logo se quisermos chegar ao Chief. A Maki disse que temos acesso direto ao Guardian por baixo. Mas não temos as espadas de Sanhili distraindo as tropas. O que levar mais rápido até o Guardian. Avançar. É pra já, lá. Entendido. Ao meu sinal. Entendido. Já.
Sistemas falharam! Vou subir aqui. Vamos lá, Locke. Obrigado, Spartan. Retorna ele! Guardem da longe, rápido! Falha na armadura! Sistemas apagados! Tudo bem, Locke. Te peguei. Levantei. Obrigado. Novos inimigos na batalha acima, com armaduras brilhando. Promete, estaremos prontos a... O construtor deve ter conseguido. Isso quer dizer que o Guardian vai despertar logo. Rápido, Osiris!
Hunters, preparem-se. Ajudem! Vamos lá, Spartan. Obrigado, Spartan. Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Os sistemas falharam! Hunters, preparem-se! Thank you.
escapar! Ativo! Preciso de ajuda! Não consigo resistir pra sempre! Até ele morreu! Vamos reativar! Hunters, preparem-se!
Perdemos o banco! Recuem! Estou preso! Preciso de assistência! Vamos lá, Loki. Obrigado, Spartan. Fiquem longe dele! Hunter está batido. Vamos lá, Loki. Não deve faltar muito. Portas do elevador! Todo mundo no elevador. Árbitro, é o Spartan Locke. Está ouvindo? Árbitro! Isso não é bom. O Guardian deve estar perto agora. Se der para ajudar o árbitro... Ajudamos, mas sem o risco de perder o Guardian. Encontrar o Master Chief é mais importante. Se perdermos o Guardian, qual é o plano B até o Chief? Esse é o plano B. É o único Guardian que conhecemos. Se não, só dá para esperar que o Chief não deixe a Cortana causar mais problemas. Fale menos e andem mais, então. Acho que perdemos toda a diversão.
Guardian cantando. Quanto tempo ainda temos? Não é o bastante. Rápido, Osiris! Ali, no oceano! Guardian subindo! Rápido, o Guardian está... Descendo, saiam! Cuidado, ele vai! Sobe, vai, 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 espada! À direita! O Guardian está perto. Não podem nos deter agora. Abram um caminho. Subam no Guardian antes que saia. Estou no chão! Acerto direto. Preciso de ajuda! Minha armadura travou! Tudo bem, Locke. Levantei. Obrigado. Vamos, Osiris! Estamos quase chegando ao Guardian! Explosão! O Guardian vai sair a qualquer momento! Como vamos conseguir chegar lá? O importante é que o Guardian ainda não saiu. Ainda dá tempo. Vamos lá, logo! Sistemas danificados! Me acertaram! Preciso de ajuda! Preciso de assistência! Relaxe! Obrigado, Spartan. Você vai ficar bem, Van. Não consigo resistir pra sempre! Vamos lá, Vale. Tudo bem? Obrigada, Spartan. Minha armadura travou!
Tudo bem, Locke. Te peguei. Levantei. Obrigado. Não temos tempo para isso. Acabem com ele, Osiris. Destrua o Vai nos ignorar. Promete ao céu, não sei. O Knight vai atacar. Obrigado, Sparta. Falha na armadura. Você está atrapalhado. Vamos, Osiris! Estamos quase chegando ao Guardian! Fazer explosão! O Guardian vai sair a qualquer momento! O importante é que o Guardian ainda não saiu. Ainda dá tempo. Inativo! Preciso de ajuda! Como essa coisa tá aqui? A gente matou ele! Não temos tempo pra isso. Acabem com ele, Osiris! Não! Prometeus, reúnam-se! Preciso de assistência! Minha armadura travou! São e salvo, Esparta! Obrigado! Destruição! Preciso de assistência! Criaturas frágeis! Sistemas danificados! Outro cadáver aos meus pés! Vamos, Osiris! Estamos quase chegando ao Guardian! É que o Guardian ainda não saiu. Ainda dá tempo. Acerto direto. Sou preso, me ajudem!
Vai dar tudo certo. Obrigado, Spartan. Não temos tempo para isso. Acabem com ele, Osiris. Destruam todos! A sua resistência você não pode esconder de mim. Você acha que trocar de arma vai te ajudar? Mais tentando avançar. Aceite o seu destino. Minha armadura parou. Testemunhe o meu poder. Levantei. Obrigado. Você não pode.
Eu sei exatamente onde vocês estão. Você não pode se esconder. Fiquei inativo. Preciso de ajuda. Obrigado, Esparta. Arda-se! O dano é enorme. Droga, temos que subir naquela coisa. Cuidem do Warden antes. Concentrem o fogo, Osiris. Puxa, mano! Minha armadura travou. Ficar escondido não vai te salvar. Nada poderia. Destruam todos! Você não pode! Comitians, reúnam-se! Para na armadura! Vamos lá, Loki! Você não pode resistir! Não consigo desviar de mim! Estou preso! Preciso de ajuda! Não salvará você! Nada que não me ajuda! Obrigado, Sparta! Perdemos a Veil! Pelas minhas mãos! Concentrem o fogo, Osiris! Matá-los não salvará você! Thank you.
Valeu. Embora. Deve ter um jeito. Vocês, vejam os traseiros. Estou indo com tudo. Estejam prontos. Vai. Estamos a bordo. Segura. Abra os olhos, doutor. Está perdendo a diversão. Vezes. A gente tá contando? Oh, só uma chance. É só falar, comandante. Já! Tudo limpo. Até o último! O
Hoje vamos extinguir o Covenant para sempre! Ativar botas! É comandar na lateral de um arranha-céu. Isso é ruim. Vamos ficar bem. O Chief tá lá embaixo, não? Vamos ver. Spartan Jameson Locke em todas as frequências do NSC. Se erra 117, por favor, responda. Guardian se mexendo. Anda, vão até uma altitude baixa para pular em segurança.